abracadabra, simsalabim bam bam. We come with the sound, abracadabra, simsalabim bam bam. With the silver salaman, abracadabra way. We come with the sound, abracadabra way. With the silver salaman, abracadabra way. We come with the sound, abracadabra way. Salaman. And I feel that smell, and demon in position like a fireball. We are the king of levitation, mysterious in the Orba Congo nation. Mambo Jumbo, master invocation, crystal ball, and the flying room. With the demons and ghosts, in the hermetic gloom. And the earth, fire, air, water, five elements. From Moloko, Makumba, Bam, bloody great bang. Bamba, Labo, Green Bar, supernatural power. Follow us, the spring will soon be over. The medicine man, unleashing your disease. Echo, echo, Azarak, with a masterpiece. 1 billion servants are coming like the streets. As my full moon party, mages open the gate. In the magic circle, we dance with the beat. Witches and creatures and monsters like this. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the steel salaman. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the steel salaman. Abracadabra sim salabim bam bam. Boa noite, querido teleinternauta. Terça-feira com mais um encontro entre você, que está aí na frente da telinha do computador, e nós aqui nos estúdios da TV Cinec. Para quê? Para fazermos juntos o programa Truques e Ilusões. Hoje, o programa é de número 463. É brincadeira? Não, né? É muito programa nesse tempo todo que estamos aqui na TV Cinec. Sempre pela TV Cinec. Você é a causa mais importante para a realização desses programas. Sem você, meu teleinternauta, seria impossível a gente ter atravessado esses 463 momentos de mágica e felicidade, né? Juntos, transpirando a arte que amamos, a rainha das artes, a mágica. Então hoje vai ser assim, nós vamos fazer um programa cheio de mágica, falando de mágica, de assuntos de mágica, muita coisa para você, preparado com muito carinho. Nós temos esse propósito firme de fazer o melhor que pudermos, que está ao nosso alcance, para você. Então, ficamos juntos e queremos saber de você. E como é que a gente procura saber de você? É você que tem que dizer. Como? Mandando um recadinho aqui para a gente, não é? Você pode fazer isso usando as nossas conexões, quer ver? Olha quanta coisa você pode usar para chegar até a gente aqui. Nesse momento, online, bem rápido. Mas vou insistir naquilo que sempre faço, a mesma tecla. Ou seja, você tem algumas opções práticas. A primeira delas é aí o site da TV Cinec, bem do ladinho aí da tela onde você está me vendo. Tem um espaço muito apropriado para você colocar o seu nome, o seu e-mail, o seu telefone, se você quiser, e o recadinho. Aí é só clicar em enviar e a gente vai recebendo aqui. Outro caminho é a fanpage do programa Truques e Ilusões, está aberto para você. Você manda e a gente vai vendo o recadinho chegando aqui. Ou então você pode usar também a minha página no Facebook. Então é Carpes, Truques e Ilusões, fácil, manda um recado e a gente vai recebendo. Mas manda mesmo, a partir de agora. E a gente vai selecionando, durante o programa, a gente vai mencionando o que você mandou. Vai ser muito gratificante para nós saber que você está aí prestigiando a gente. Uma programação hoje muito gostosa, com toda certeza. Olha, é aquele momento que eu confesso que me sinto muito abatido para fazer. Mas é a vida, né? E a gente não pode fugir do destino.
Então, a gente tem que informar aqui também um momento triste. Eu tenho pesar em dizer que uma varinha foi quebrada com um distinto colega nosso da Argentina, mágico argentino, que muito produziu para a arte mágica, muito querido entre os seus colegas, entre seus pares na Argentina. Eu estou falando de Ray Francas, que faleceu, aí está a foto dele, vitimado por um acidente, foi atropelado por uma motocicleta. Então, tirou a vida aos 48 anos, muito moço, com tanta coisa para fazer. Ele era o atual presidente do EMA, Entidade Mágica Argentina, e foi agora presidente do Flasoma 2015-2017. Então, esse último Flasoma, ele estava conduzindo os trabalhos e passou a essa direção para nós brasileiros através da NOAMAC, através do Fernando Dantas, que agora é o presidente, nesse outro período até o início de 2020, e conduziu com muita segurança e com muita galhardia. É uma lacuna muito grande no seio da família mágica argentina. E eu daqui mando as minhas sinceras condolências, em meu nome, em nome de toda a equipe do programa Truques e Ilusões. Lamentamos profundamente. Sua partida nos entristeceu realmente. Então, Confraria Mágica Argentina, recebam esse carinhoso abraço e queria que vocês transmitissem à família os nossos pêsames. Que Deus console o coração de cada um. Varinha quebrada, mas o show continua. O show continua porque é assim, não dá para parar. Cada um de nós vai ter um momento. Esse foi desse querido colega. Não sabemos o futuro. Mas fica aqui a certeza de que ele aprovaria com absoluta certeza a continuidade do show. E o nosso programa é show. E é por isso que eu quero convidar vocês para um evento que vai acontecer logo, logo, logo. Por quê? Porque nós estamos a caminho do nosso 9º aniversário, 9 anos. Olha aí, tem um cartaz para você. Queria que você anotasse. Nós vamos completar 9 anos aqui na TV Cinec, fazendo Truques e Ilusões para você. E vai ser uma festa. E vamos fazer essa festa no dia 18 de julho. Tenho informado que será, o aniversário será efetivamente no dia 19 de julho, foi quando a gente inaugurou o programa. Mas, como terça-feira vai cair no dia 18, é no dia 18 que vamos fazer a festa. Então você é nosso convidado e eu queria que você ajudasse a divulgar esse momento festivo, não é? Dia 18, terça-feira do próximo mês. Olha, quanto tempo falta, hein? Falta muito pouco, sabe por quê? Porque hoje é dia 13. 13 de junho. E eu comecei a falar a caminho do 9º aniversário, sabe quando? Em janeiro. Como passou depressa, né? O tempo voa. Então, daqui a pouco, estamos, sim, no ar com essa programação. Então, vamos ajustando os nossos relógios, acompanhando o tempo para este encontro que vamos ter nessa oportunidade. Bem, eu normalmente aqui falo com um colega nosso que sempre traz notícias, especialmente
da AMSP, da Associação dos Mártires de São Paulo. E é nosso colega, é o primeiro secretário lá da AMSP, e ele é integrante da nossa equipe. Eu estou falando do Tom Micado. Mas o Tom Micado hoje está com um trabalho, ele tem uma atividade, e ele também esteve agora realizando um show de mágica nesse final de semana. E aí nós trouxemos uma foto para a gente não esquecer dele, da fisionomia dele. Olha como ele está bonito aí. Ele está numa festividade onde ele foi contratado para ser um mágico e se apresentou aí. Depois, quando ele voltar semana que vem, ele vai falar sobre isso aí. Então eu fiz questão de colocar essa foto em homenagem a ele, porque ele sempre traz aqui essas novidades. A MSP vem de realizar alguns eventos e tem mais um que ele está fazendo em conjunto com a Ilusiolante. É uma conferência do nosso colega do Rio de Janeiro, Gustavo Vierini, que vai agora no dia 16 apresentar uma conferência. Essa conferência vai ser feita com um custo de R$ 80. Mas para os associados da MSP, ela vai custar apenas R$ 50, né? Já é uma vantagem. E depois desta conferência que o Gustavo vai fazer, ele vai apresentar um show também lá na Ilusiolândia. Aí é um show aberto ao público, qualquer pessoa pode participar, não só são os mágicos. Pode levar, o mágico já pode levar amigos, parentes para assistir o espetáculo. Então vocês estão convidados a procurar o site da Ilusiolândia. Ali tem todos os detalhes, endereço, como chegar e como você vai fazer a reserva do seu ingresso ou da sua participação na conferência. O show, que é aberto ao público, custa R$ 30, né? Esse é o espetáculo. Mas muito bem, nós vamos fazer agora algumas sugestões que habitualmente fazemos aqui. E nós começamos, antes de mais nada, com um jovem mágico que criou um canal no YouTube para fazer um trabalho dirigido à mágica, dedicado à mágica. E eu estou falando do nosso querido colega Cabuto. Aliás, o Cabuto começou praticamente aqui no programa Truques e Ilusões. Depois a gente foi levando ele lá para a Associação dos Mágicos e ele foi crescendo, se desenvolvendo, se tornou um profissional competente. Ele já trabalhava numa loja de mágica, o Rei das Mágicas, lá com o nosso querido Morgado. Então tinha uma noção, e daí para frente, para se desenvolver, foi um passo. E ele criou esse canal e ele fala de mágica. E eu queria que ele mesmo apresentasse para você esse canal no YouTube, para que você anote como chegar até ele. Tudo pronto aí? Vamos ver esse vídeo do Cabuto? Sim, meus amigos, sejam bem-vindos ao canal Magirando. Canal este que vai tratar de curiosidades e muitas outras coisas sobre mágica. E a ideia do canal é, semanalmente, termos vídeos falando sobre curiosidades, biografias, entrevistas, reportagens e reviews de produtos também. Para que assim, todos possamos compartilhar conhecimentos e melhorar sempre esta que é a rainha de todas as artes. Então você, meu amigo, amante da mágica, seja você um amador ou profissional, esse é seu lugar. É isso aí. Tá aí o Cabuto com essa iniciativa. Vamos prestigiar visitando o seu canal lá no YouTube. Mas algumas dicas aqui para vocês. A gente sempre faz, toda semana, e eu indico aqui os grupos do nosso colega Rick, o mágico lá de Catanduva, né?
ele tem muita criatividade também, e ele criou diversos, você está vendo um cartaz aí, tem vários dos grupos que ele criou, mas aí não estão todos não, tem mais. E dentre esses grupos, neste mês aqui, nós selecionamos um, que é o grupo Amor e Mágica. Olha aí, Amor e Mágica. Por quê? Porque nós estamos no mês dos namorados. Ontem, dia 12, foi o dia dos namorados aqui no Brasil. Não sei se fora daqui o dia é o mesmo. Então, em razão disso, está aí uma sugestão. Entra lá para saber por quê. Por que Amor e Mágica? Esse amor é o amor comemorativo ao mês dos namorados? Ou porque é amor à mágica? Você quer saber? Tira essa dúvida entrando lá no grupo do Rick, Amor e Mágica, né? Vale a pena. Mas também o nosso querido colega Rick, ele criou uma loja virtual, que é a RM Criações Mágicas. E lá ele tem produtos criados por ele e outras coisas também. E ele resolveu, em função de uma comemoração de 2 anos de existência da loja, fazer uma promoção. E essa promoção, você está vendo aí, começou no dia 1º de fevereiro e vai até agora o final de junho, né? Até o final desse mês, então você precisa correr. Com descontos que vão de 10% até 30%. Olha, 10% a 30% de desconto é um presentão, hein? E ainda tem um detalhe: se fosse só isso, já era uma grande coisa, mas não, é que ele está mantendo os preços de 2016. E ainda assim dá esse descontão aí que eu acabei de falar. Então você tem que entrar no canal do Rick, o Mágico de Catanduva, no YouTube, e aí você vai procurar visualizar o link Jump 1. E aí você tem todas as opções dos artigos que ele está colocando em promoção. Vale a pena. Feito isso, eu quero colocar à sua disposição também o grupo do programa Truques e Ilusões. O nosso grupo está aberto, está aí um cartaz para você, inteiramente aberto para você, para que você use da sua prerrogativa de falar sobre o programa. Você pode mandar sugestões para o programa, você pode dizer, olha, eu gostei disso ou daquilo do programa, ou então não gostei de alguma coisa no programa, o que você quiser. As críticas que vão chegar serão sempre muito bem-vindas, desde que elas sejam aquelas críticas construtivas, não é? Que vão nos ajudar a melhorar a nossa programação. Então, fique à vontade. Você pode colocar fotos, você pode colocar vídeos que você queira, desde que eles não tenham a revelação de segredo, porque aí, pela nossa filosofia de trabalho, nós não vamos aceitar, será retirado. Mas, com essas ressalvas entendidas, manda lá o seu vídeo e a gente vai, com muito gosto, mostrando isso até no programa. E você pode mandar sugestões para um quadro que nós temos no programa Truques e Ilusões, que acontece hoje, porque hoje é a segunda terça-feira do mês. E esse quadro é muito importante e é um quadro muito esperado, não só pelos mágicos aqui, nossos mágicos conterrâneos, mas como de fora do país. Então, esse quadro chama-se Por Dentro da Mágica, e é organizado, é preparado, é trabalhado pelo Oscar Zancopé. Então, daqui a pouquinho tem essa aula para você. Espere um pouquinho, dentro do programa você vai ter a oportunidade de ver o Oscar dentro do quadro Por Dentro da Mágica. Mas você pode colocar ali uma sugestão: olha, eu quero pedir para o Oscar abordar este tema. Então você diz o tema que você quer que ele aborde, certamente ele vai atender o seu pedido. Valeu? Então estamos aguardando isso
você estará ajudando o programa, estará ajudando nessa identidade de algumas outras coisas que a gente ainda não observou e que você, por qualquer motivo, tem interesse em saber. E a gente, então, vai desenvolver isso. Certamente o Oscar terá esse cuidado. Muito bem. Quero sugerir para você uma assinatura de revista. A revista Mage. A revista Mage é a única revista publicada no Brasil. É a única revista feita, impressa no Brasil. Ela é produzida pelo nosso querido Williams Lopes, que é lá de Lins, não é? E este exemplar traz uma homenagem ao colega curitibano Hugo Moraes. Então está ali alguma coisa a respeito dele, uma biografia feita pelo Rodrigo Botura, mas tem artigos envolvendo outros temas, outras atividades mágicas que já aconteceram. Então você pode solicitar a revista da assinatura por dois caminhos. Eu vou dar o primeiro caminho, que é o telefone. O telefone é um prefixo 14, porque é da cidade de Lins, aqui no interior de São Paulo. O telefone é 99725-3767. Ou então, você pode mandar pelo e-mail Mage, que é o nome da revista, ponto Will, que é a abreviatura do seu diretor, Williams, é W-I-L-L. Então, mage.will@gmail.com. Muito bem. Agora eu quero convidar você a entrar aqui na minha sala de visitas e tomar conhecimento do visitante desta noite. Muitos já sabem, porque eu divulguei, a gente sempre faz a divulgação do programa. E ele, mais do que visitante, já é prata da casa, como eu disse. Ele é habituê do programa Truques e Ilusões. Então, tenho um imenso prazer em falar novamente e receber aqui esse querido colega. Sabe quem é? Ele está meio assim, só para saber quem é. Será que ele sabe quem é ele? Sabe, não é? É o mágico Topete, nosso querido amigo. Tudo bem com você, meu amigo Topete? Boa noite, Carpes. Boa noite a todos amigos aí que estão assistindo a TV Cinec. É um prazer estar aqui de novo, Carpes. É pela 14ª vez. Poxa vida! Há um registro disso, né? Sim, eu tenho um registro. Tem um registro. Hoje eu trouxe o registro escrito hoje. Ah, vamos ver já. É. O Topete, ele é um querido colega que tem cuidado das coisas nas suas minúcias. Então, ele tem agendado desde a primeira vez que ele veio ao programa até hoje. E ele vai mostrar isso já. Mas eu queria que você notasse também, e queria ver se a Andréia podia dar uma aproximada. Quando eu falei que ele é criativo, é mesmo. E ele tem um crachá que divulga onde ele vai. Sim. Sem falar nada. Está aí. E que está estreando hoje. Está estreando hoje. Está estreando hoje. Estreia exclusiva no programa Truques e Ilusões. Deixa rodar um pouquinho aí. Então ele faz uma divulgação e coloca uma mensagem. Que mensagem é essa, Topete? Carpes, acontece que eu resolvi que eu gosto muito de colocar, quem acompanha eu pelo Face, sabe que eu gosto de colocar muita mensagem positiva. Certo. Eu acho que já tem muita coisa negativa para a gente ver. É verdade. E eu acho que a gente, se as pessoas passarem a ter mais pensamentos positivos, as coisas tendem a melhorar. Certo. Então eu falei assim, eu pensei assim, poxa, se eu estou postando no Face, se o pessoal está gostando, seria bacana se eu utilizasse essas mensagens na mágica. Então, como você sabe que eu faço mágicas em hospitais, faço mágica para pessoas que precisam de levantar o astral, então eu falei, o crachazinho, já que vai escrever alguma coisa, que escreva uma mensagem positiva. Positiva. No final. Porque quem lê, não vai ler só o meu nome, só o meu telefone.
vai certo. ver também uma mensagem positiva, que no caso está escrito lá, pensamento positivo e não desista jamais. Muito bom. E isso aí também é o meu lema. Claro, é o que você transmite, não só através da positividade da mágica. Exatamente. Como na mensagem que você transmite, que sai do seu coração. Porque quando a pessoa, Caps, quando a pessoa vê a mágica, se você passar uma mensagem positiva com essa mágica, quando a pessoa lembrar da mágica, ela vai lembrar da mensagem. Então, isso vai ficar marcado na pessoa. Claro. Então, veja, você acabou de dizer, e nós já sabemos, já falamos aqui diversas vezes, todas as oportunidades que você esteve conosco, sobre essa atividade. Sim. Muito especialmente junto a hospitais. Sim. E entidades beneficentes também. Com certeza. Não é? No qual já fiz até com você. É verdade. Nós fizemos um evento juntos. Isso. Em beneficente. Isso. Aliás, foi muito gratificante. Sem foi, dúvida nenhuma. Fomos você, o Magin e eu. Isso. Né? Fizemos. Tinha uma enormidade de crianças. Sim, foi muito bacana. Então valeu a pena. Então, nesses momentos, você tem divulgado essas mensagens através. Sim. Desse momento agora que você cria. E eu quero fazer só uma pergunta de curiosidade do seu pensamento. Se você estiver fazendo mágica, você deixa funcionando normalmente o crachá? Sim. Sim. Você Sim. não acha que talvez possa tirar um pouquinho a atenção da mágica? Não, porque não. quando a pessoa, muitas vezes, quem está vendo. São pessoas que estão, por exemplo, se eu estou, por exemplo, num restaurante. Isso. Eu estou fazendo mágica para você e uma outra pessoa já está olhando. Perfeito. Só que ela está olhando e ela está achando que só vai ver só o meu telefone. Mas aí só tem uma mensagem. Vai entrar uma mensagem. Que normalmente existe, esse crachá, outros mágicos também usam. Uhum. Mas normalmente é só. Só com o nome, a divulgação do site, nome. Site, telefone, isso. Só. E você, eu resolvi então, colocar uma mensagem positiva. Sentiu no coração. Esse desejo. Isso, exatamente. Complementando aquilo que você vem fazendo nas suas publicações quase que diárias. Isso. No Facebook. E que tem dado impacto. Que bom, tem tido retorno. Tem tido retorno via inbox, cara. Eu achava que, por ser um face de mágico, o pessoal que estava ali estaria interessado só na mágica. Mas eu percebi que as mensagens que eu estou postando está ajudando pessoas. Então, o fato da pessoa entrar por eu ser mágico, ela depois acaba vendo que não tem só mágica. Entendi. Tem mensagens positivas também. Claro, entendeu? Claro. E isso, as pessoas que vêm no inbox, Carpes, é emocionante, cara. Porque tem pessoas que já chegaram a falar para mim que acordaram, não estavam legal, entraram no Face e as minhas mensagens melhoraram o dia delas. Olha aí. Poxa, cara, você vê um negócio desse, você fala, não, eu vou continuar postando. Com certeza. É sinal que tá valendo a pena. Né? Tá dando um resultado aquilo que você deseja. Com certeza. Mas fala um pouquinho agora das suas atividades como mágico, porque você tem trabalhado bastante. Sim. E por exemplo, nós já falamos aqui de momentos em que você fez questão de preparar números especialmente para pessoas especiais. Sim. Nós falamos aqui. E continua ainda. De quem tem dificuldades visuais. Positivo. E você criou uma possibilidade. Isso. De fazer os seus números de mágica. Sim. Inclusive para essas pessoas. Sim. Através da sensibilidade delas e tudo mais. Com certeza. Então, conta um pouquinho mais para a gente a respeito disso, para rememorar aqui o que você já falou. Perfeito. E reviver com os nossos teleinternautas que já ouviram você falar. Sim. E aqueles novos que estão chegando como novos teleinternautas. Perfeito. De Truques e Ilusões e que gostariam de saber alguma coisa assim. E que podem aplicar. Claro que também podem aplicar. Com outras pessoas, que é... eu senti que as pessoas que eu fazia mágica, eu de vez em quando eu encontrava pessoas que eram cegas, eram deficientes visuais, muitas deficientes total,
ou seja, sem visão nenhuma, e que às vezes vinham com o filho, e o filho, a gente, eu fazia mágica para o filho, porque era uma pessoa normal, fazia mágica, e o pai não via mágica. Eu falei, poxa, mas como é que o filho vê e o pai não participa? Aí eu falei, não, vou dar um jeito de criar alguma coisa. Aí pelo Face eu entrei em contato com o grupo dos mágicos que a gente conhece e foi muito gratificante ver os mágicos me ajudando. E aí eu cheguei a fazer algumas mágicas. A primeira que eu fiz foi uma mágica de matemática, que eu apliquei, a primeira vez que eu apliquei foi para uma moça de 34 anos que estava no hospital do Emboimirim. Ela estava sentadinha e aí eu passei por ela, vi essa moça e aí eu falei, algo me disse que vai ser ela. Aí eu cheguei nela, ela sorrindo, cara, você precisa ver a alegria da menina, parecia que ela nem tinha problema nenhum. Isso que é o mais legal. Aí eu me apresentei como mágico do hospital e perguntei para ela o que, que ela se ela gostaria de participar de um show de mágica. Ela falou, poxa, eu adoro, é bacana. Eu falei, você consegue fazer cálculo mental? Fazer contas? Ela falou, consigo, isso não tem problema nenhum. Para mim é fácil, não tem problema. Aí eu fiz uma mágica para ela, matemática. Carpes, quando terminou a mágica, o sorriso que ela deu foi gratificante demais. Aí é que está. Entendeu? É isso que não tem preço, Carpes, quando acontece uma coisa. É verdade. Aí eu passei a criar mais mágicas. E aí eu passei a pensar, porque o difícil do deficiente visual é que ele tem que acreditar que a mágica aconteceu. Porque não adianta você colocar uma coisa na mão dele, é verdade. Ele vai achar que você está enganando ele. Então eu falei, poxa, eu tenho que criar alguma coisa. Aí o que, que eu fiz? A segunda mágica que eu criei foi uma mágica com uma previsão que ficava na mão da pessoa, dentro do envelope, só que uma previsão em braille. Pois é. Então, eu tinha que perguntar, lógico, que eu só fazia com aqueles deficientes visuais que tinham noção de braille. E por coincidência, eu fui fazer uma mágica corporativa numa empresa, e ao chegar nessa empresa, eles comentaram comigo, olha, só quem não vai participar da mágica são os deficientes visuais que nós temos, que a gente queria que eles participassem, só que a gente ia fazer uma audiodescrição da sua mágica. E eles disseram que não queriam audiodescrição. Também, Carpes, não ia ser legal. Não, não ia ser. Eu também não me sentiria bem. Exatamente. Né? Aí eu cheguei para eles, eu falei assim, olha, eu faço mágica para deficiente visual. Aonde que eles se encontram? Aí me levaram até que eles chamam de baia, né? Que é o local onde ficam, certo, os atendentes. Ótimo, assim mais perto do microfone. E aí, isso, assim ficou melhor? Isso. Tá. Aí eu encontrei eles, eles me levaram até o local onde estavam. Eles eram operadores de telemarketing. Uhum. E aí eu conversei com a pessoa, falei para essa que ia participar, era um senhor. E ele falou, não, tudo bem. Aí eu coloquei o envelope na mão dele, mandei ele segurar o envelope. E aí, eu conversando com ele, fiz ele escolher uma carta. Aí ele escolheu a carta e eu falei para ele, agora abre o envelope e veja o que está escrito no envelope. Carpes, olha que ele viu, ele não acreditou no que estava acontecendo. Porque o envelope ficou o tempo todo na mão dele. Na mão dele. E quando ele passou a mão, que sentiu o braille e viu que estava o nome da carta, ele falou, não é possível. Então, foi gratificante demais ver a alegria dele de muito sentir bom, a mágica bom participando, entendeu? É isso, Carpes? Aí. Então, são coisas que os mágicos deveriam ver também, claro, não só aquelas pessoas que já costumam ver, mas também tentar incluir pessoas. É verdade. Que isso tem no Brasil inteiro, tem pessoas desse estilo. Então é uma questão de ah, mas eu não sei que mágica fazer. Entra em contato ou comigo via mensagem. Isso é importante o que ele está falando agora, que ele está se predispondo a ajudar, aqueles que tiverem dicas, interesse em fazer isso, porque é
inacreditável. Sem dúvida nenhuma. A sensação de cada um nesse sentido é muito grande. Você quer ver? O Sidney tem uma... Vamos entrar aí, Sidney. Deixa pode entrar. Deixa eu só participar aqui um pouquinho nessa questão de mágica para cego. Um amigo que a gente já conhece, o Mágico Agos, de Suzano, ele foi meu aluno de mágica. Ele aprendeu comigo. E ele uma vez me liga, ele fala: olha, fui contratado para fazer mágica numa festa que a aniversariante é cega. Aí eu vou fazer para todo mundo e não vou fazer para ela? Exatamente. Olha, tudo bem, vamos pensar alguma coisa. Carta não dá. Não. Não funciona com uma criança cega. Você vai fazer o quê? Vai fazer matemática? Também não vai funcionar com uma criança cega. Então, juntos desenvolvemos uma rotina de bolinha de espuma para fazer Perfeito. Com criança cega, em que ela tem no tato o contato o tempo todo com a bolinha. Sim, é então, isso que a criança tem que... A criança ou o adulto, o cego, ele tem que sentir que a coisa aconteceu com ele. Exatamente. Que o mágico não interviu, entendeu? Exatamente. Porque quando a gente faz uma mágica para uma pessoa normal, essa pessoa está vendo. Se a gente está indiretamente tentando dar uma enganada, vamos dizer assim, né? Mas o cego, ele vai achar o tempo todo que a gente está enganando ele. Com certeza. Então precisa ter algo mais efetivo. Exatamente. É muito ele, mais difícil de, é? Olha, de fazer isso. Tecnicamente, a mágica que nós costumamos fazer é essencialmente visual. Sim. Né? A gente, quando pensa num ato, a gente pensa essencialmente no visual, naquilo que você Sem consegue dúvida. Mostrar e contando com a visão de quem está vendo. Então, quando você tem um desafio em experimentar trabalhar com outros sentidos, Sem dúvida. Olha, isso enriquece muito, muito, porque em algumas coisas que a gente desenvolveu nessa rotina, hoje eu uso com uma bolinha de espuma. Pois inclusive, é. Inclusive, você agora, ao vivo, já estou lhe cobrando para você passar essa mágica para mim. Tá vendo? Não tem jeito. É isso mesmo. Então, olha aí. Você, meu querido teleinternauta, pode sim fazer para todo tipo de pessoas, com todas as dificuldades que essas pessoas possam ter. Trabalhando em hospitais, Sem em dúvida. Creches, em asilos, e com pessoas com uma certa deficiência. E uma delas, muito importante, é a deficiência visual. Porque são pessoas normais, que têm muita inteligência. Sem dúvida nenhuma. São sensíveis, só não estão vendo. Mas você pode fazer com que, através da sua sensibilidade, do seu tato, elas possam ver aquilo Sem que dúvida. Você está fazendo. Porque como eu disse também, essa questão de você pensar em explorar outras sensações ou outros sentidos, não só para o cego, não. Para o público Sem dúvida. Comum. Sem dúvida. Inclusive, acho que é a primeira vez que eu me apresentei aqui no programa, eu trouxe um ato em que eu estava produzindo rosas de diversas formas. Mas um detalhe, rosa tem aroma. É isso. Como que eu vou importante. Passar a credibilidade de que aquilo são rosas? Então, simples. Eu comprei essência de rosas. Então, é um pequeno detalhe que faz a diferença. Sim. Certo. Então, quando você lida, começa a prestar atenção em outros sentidos, né, isso enriquece muito o ato. Sem dúvida, o fato de ter desenvolvido uma rotina de bolinha de espuma para cego, que é essencialmente visual essa rotina. Qualquer um que trabalha com bolinha de espuma vai usar um misdirect, vai usar uma técnica, vai depositar na mão ali a bolinha, quando a pessoa abre tem duas, tá? Isso é muito simples. Mas e se você for fazer para quem não enxerga? Você tem que repensar todo um ato clássico, com certeza, comum, sem dúvida nenhuma. Que todo mundo usa, e fazer completamente fora do convencional. E muito mais efetivo. É como eu falei, algumas coisas que eu usei ali, hoje, se eu for fazer uma bolinha de espuma para qualquer um, eu vou usar um pouco disso também.
Sem dúvida. Sabe? Então, tornou mais rico. Então, não é só o fato de você ir em algum evento ou em algum asilo ou numa clínica e fazer para aquela pessoa que tem uma certa deficiência, uma certa dificuldade com algum sentido. Não é só o fato de você tirar aquele sorriso, não é só isso, você enriquece muito a sem si mesmo nenhuma, como profissional, sabe? Você começa a enxergar o seu ato com outros olhos, a dar um novo valor para a mágica, a dar um novo valor. Então, esse fato de trabalhar com pessoas especiais assim é fantástico. Isso torna a gente tão especial quanto eles. Sem dúvida. Perfeita participação do Sidney agora. Então tá aí. Agora eu vou lá trabalhar. Isso, vai cumprir o seu dever. Agora, já que você ofereceu, como é que as pessoas vão entrar em contato com você? Por inbox? Por inbox, é só entrar no meu Face, ou coloca como Mágico Topete, ou então João Roberto Topete, vai achar o meu Face. Perfeito. E aí, achando o meu Face, é só, eu vou aceitar, e aí conversas por message. Aí eu posso dar todas as dicas que for necessárias sem problema absolutamente nenhum. Ficou bem entendido isso? Topete está se dispondo a te ajudar. Muito bom. Topete, você hoje trouxe alguma curiosidade aqui para a gente também? Trouxe. Coisas que tem aí alguns bons anos. Muitos. Não é? Então, pode mostrar para a gente o que você trouxe? Sim, o que eu trouxe, cara, é simplesmente como o Topete começou. Isso aí. Eu vou até pedir que alguém possa ajudar. Você tem aí? Ah, bom, você já pegou. Tá aqui. E a possibilidade de a gente aproximar aí. Então vamos lá. Eu vou deixar já na página aqui. Deixa eu... Não, mas pode mostrar o que assim? É. Exatamente. Tá. Isso. Tá. São recortes de algumas revistas. Isso. De quadrinhos. De quadrinhos do Mickey. E tem o mais interessante aqui são os coquetéis. Os coquetéis. Isso, os coquetéis. Que eram e continuam sendo revistas de palavras cruzadas, etc. Só que isso que está aqui na minha mão tem exatamente 45 anos. 45 anos. Exatamente. Que é o meu tempo de mágico. De mágico, né? 45 isso. anos de desde mágico. Desde os 10 anos de idade de fazendo idade mágico. Que você faz. E aí você começou a ver essas revistas em quadrinho, a esses coquetéis, e foi vendo que ali tinha alguma coisa sobre mágica, né? Isso. Aí o Oscar vai ajudar você, ó. O microfone, ele segura aí para você. E aqui, Carpes, o que acontece? Eu vou mostrar agora aqui, que essa daqui, chamada O Besourinho Invisível, foi exatamente a primeira mágica que o Topete fez. Olha aí, vamos aproximar. Isso. Andréia, perfeito, pode ficar parada, ela chega aí. Ótimo. Olha aí, dessa revista de coquetel. Isso, exatamente. Ele tirou aí o seu primeiro número. Isso. O detalhe, Carlos, é que a minha mãe fazia comigo as palavras cruzadas. Que eram palavras cruzadas que, se você for ver, inclusive aqui nessas folhas aqui, tem algumas coisas bem simplesinhas. Se eu virar, você pode ver que são sim. palavras cruzadas. E a minha mãe fazia comigo. E aí, ao olhar as revistas, ao mexer, aparecia algumas mágicas. E foi fazendo essas mágicas que eu fui se interessando e fazendo. E o Topete virou o mágico que mágico é hoje. Que é hoje. Felizmente, né? Então é uma relíquia que ele trouxe para mostrar como curiosidade. Com muito carinho. Que tem que ser mesmo, né? A gente tem que guardar essas coisas com muito carinho. Então tá aí. Mas agora, seu Topete, o senhor vai me mostrar aquele controle que o senhor tem das visitas feitas no programa sim. Truques e Ilusões. Olha aí. Na verdade, tem tudo isso eletronicamente guardado. Sim. Não é? Sim. Então, ele vai mostrar agora, só mostrar, depois a gente vai dizer quais foram os dias aí que ele esteve. Aproxima. Isso. Segura um pouquinho. Então, Topete, agora sim, você pode ler. O pessoal já viu, está gravado ali.
Qual então, foi o primeiro, a primeira vez que você veio ao programa? Então, a primeira vez que eu vim no programa foi no dia 10 do 11 de 2009. 2009, certo? 2009. Eu tinha participado de um programa antigo chamado Um Contra 100, que era apresentado pelo Justus, e tinha ido alguns mágicos. O Ambrósio foi, o Bruno Braz. Certo. Foi, e aí ele viu essa mágica que eu fazia, que era uma mágica comestível, que eu fui um dos primeiros a fazer uma mágica comestível, né? E aí ele ficou, achou curioso e falou, por que você não vai lá no Carpes? E foi quando eu vim aqui mostrar a mágica. Foi, é verdade. A mágica comestível. Então me foi no disso. Dia 10 do 11 de 2009. Tá, e daí para frente ele continuou vindo. Diz só as datas aí. Aí eu vim no dia 27 do 7 de 2010, que foi um aniversário do programa de 2010. Depois, 24 de 8 de 2010, que eu vim pegar um prêmio que eu tinha ganho do Herman. Do Herman, é. Isso. Dia 31 de 8, eu vim aqui e acabei conhecendo. Foi um dia muito emocionante para mim, porque foi o dia que eu participei junto com o Mr. Bazart e que eu conheci a história da aranha com a cabeça humana. Ah, é certo. E que no qual eu também comecei, faz parte da minha história, que um mágico de lá, que era, acho que se não me engano o nome dele é Scognamiglio, que era um senhor, e foi o primeiro mágico que eu tive contato. Olha aí. Então esse dia ficou marcado muito para mim, e agora mais ainda porque o Bazart já está em outro plano. É verdade. E no dia 26 do 4 de 2011 eu estive aqui também, que foi eu vim ganhar os ingressos do Google, hein? 11 do 6 de 2013 depois eu estive aqui de novo mostrando mágicas tecnológicas que eu fazia. Aí no dia 27 do 3 de 2013, 12 do 11 de 2013, 23 do 9 de 2014, 23 de dezembro de 2014, 18 do 8 de 2015, 18 do 7 de 2016, 31 do 8 de 2016 e agora no dia 13 do 6 de 2017. É ou não é prata da casa já, né? Ele está sempre com a gente aqui, é muito bacana e eu fico muito grato quando ele vem. E eu quero dizer para você que nós vamos mostrar alguma coisa que você preparou para os nossos teleinternautas daqui a pouquinho. Sim, com certeza. Mas antes, juntos, nós vamos ver e mostrar para o nosso teleinternauta um quadro que a gente abre espaço para que teleinternauta, que não pode chegar assim como você vem, nessa quantidade de vezes, mas pode mandar o seu vídeo e a gente vai mostrar aqui no quadro Vídeo do Teleinternauta. E hoje nós separamos um mágico de Barcelona, na Espanha, que é o mágico Agustín. Ele é um técnico por excelência. O vídeo é bem curtinho, mas vai dar para ver a qualidade da técnica que ele muito tem. Muito legal. Tá na ponta da linha e nós vamos ver juntos. Vamos ver. Roda aí pra gente ver. Amigos, buenas tardes. Como veis, estamos aquí de nuevo en el restaurante Baby Lobster con mi buen amigo Alfredo Paul, que siempre tiene la gentileza de grabarme en vídeo. Vamos a hacer un juego, se llama Monedas a través de la mesa. Yo lo titulo Viaje al centro de la Tierra. Como veis, aquí tenemos cuatro monedas, cuatro superdólares americanos, cuatro monedas. Vamos a intentar atravesar la materia. Cuatro monedas, voy a buscar un punto en la mesa, por ejemplo este, y solo hacer así, la primera moneda atraviesa la mesa. Me quedan tres monedas y una que ya pasó. Vamos a repetirlo, solo hay que golpear tres veces y la moneda también atraviesa la materia. La materia. Nos quedan dos que ya pasaron y dos que quedan por pasar. Dos
y dos. Dos monedas y dos seguidas. Vamos a golpear solo tres veces y la moneda atraviesa de nuevo la materia. La materia. Me queda una moneda aquí y otra moneda y tres monedas que me quedan por pasar. Vamos a ir con la última. Una, dos, tres. Y la última moneda atraviesa de nuevo la mesa. Los cuatro superdólares y monedas a través de la mesa, viaje al centro de la Tierra. Muchas gracias, espero que os haya gustado y hasta el próximo vídeo. Gracias. Olha aí, esse é o nosso teleinternauta espanhol e eu acabo de receber a informação que ele está morando, está radicado em Cancún, né? Mas é temos mais coisas dele, mandou mais vídeos, tem números muito interessantes que nós vamos mostrando aos poucos aqui. Mas eu quero fazer uma chamadinha rápida aqui de alguns colegas que estão em plena atividade mágica. E eu começo pelo Herman, o mágico do Brasil. Ele está todos os sábados lá no Dom Charlot Hotel, às 19h30. E ele faz apresentações em torno também do jantar, logo após o jantar. Então, você é convidado dele e do programa Truques e Ilusões a assistir o show. Você que está de passagem do Rio para São Paulo, está indo de São Paulo para o Rio, você que mora nas proximidades da cidade de Aparecida, é onde está instalado o hotel Dom Charlot, fica bem à beira da estrada Via Dutra, então não deixa de fazer essa visita lá e assistir o show do Herman, né? Outro colega que trabalha muito, que realiza muitos espetáculos, etc., é o Benhur. Ele faz também trabalhos beneficentes, então merece todo o nosso aplauso. Mas ele está colocando à disposição dos grupos de mágicos, grupos de estudo, clubes, associações, uma conferência mágica que ele criou e que é intitulada Ilusionismo Criativo. Então, é uma conferência que cabe para qualquer grupo de estudo mágico. Então, se você tiver interesse de levar para a sua cidade, para o seu grupo de estudo, para o seu clube de mágicos, entre em contato com o Benhur através do telefone 14, que é o prefixo da cidade onde ele mora, telefone, que é o WhatsApp também, 981 11 0662, 981 11 0662, ou então pelo e-mail, que é treinashowatendimento@gmail.com. E o nosso queridíssimo colega português Manuel Barata continua em plena atividade. Ele que é o mágico residente do Parque dos Monges, ele estará nesses próximos dias lá em Santarém, dia 13, 20 e 27, participando do festival Verão em Santarém é um Espanto, e ele fazendo mágica direto, tá? Muito bem, agora eu quero mostrar mais um show de mágica, e daqui a pouco teremos mágica ao vivo aqui. O show de mágica é também dentro de um quadro nosso, que é o Baú de Relíquias. Não é? De que quadro é? Ah, Garimpando na NET. A gente não anotou aqui na minha ficha. Então é o Garimpando na NET. Que qualificação? Achado valioso. O nome de quem vai fazer esse número é Kei Ho. É uma homenagem ao Dia dos Namorados, à sua namorada, né? Então presta atenção nesse achado valioso que nós encontramos, o Sidney preparou e a gente vai mostrar. Roda aí pra gente ver. Thank you.
É, o amor está no ar, né? Viu que bonitinho? Criativo. Isso é bom. Então tá aí. Então agora eu quero fazer a lembrança de alguns eventos, tanto aqui no Brasil como fora daqui. E eu começo falando, sabe de quem? Do Circo Tiani Espetacular. Ele estreou agora no dia 7, lá em Córdoba, no mês passado, né? E tem espetáculos de terça a quinta-feira, às 20 horas e 30 minutos. Às sextas e sábados, às 20 horas e 30 minutos. E nos domingos, 16 e 19 horas. Eles estão na cidade de Córdoba, como eu disse, na Rua Duarte Queiroz, 5100. Se você, meu prezado colega argentino, amigos brasileiros que estão passeando na Argentina, estão fazendo excursão, estão fazendo turismo, se vocês ainda não viram o circo aí na Argentina, na cidade de Córdoba, tem que correr, porque está chegando no fim a temporada nessa cidade. Dia 18, olha, dia 18, está próximo aí, e aí depois eles vão para outro local. Então, minha gente, corre lá, assiste, que é um grande espetáculo de mágica. E o nosso querido colega FM está lá na Festa das Nações, lá em Arujá. Então, até o dia 25, ele está fazendo caricaturas. Ele é um caricaturista e nesses dias aí, até o dia 25 de junho, ele está lá fazendo isso. No dia 8, ele fez um espetáculo de mágica. Então, sucesso para ele nessa temporada lá na Feira das Nações em Arujá. O Magic Festival Brasil edição Botucatu, com grandes atrações internacionais e nacionais, vai acontecer no comecinho de novembro, naquele período inicial do mês, que tem aquele feriadinho interessante para ser aproveitado. Então, vai ser um sucesso. Por que o nome Magic Festival Brasil edição Botucatu 2017? Porque os próximos se pretende ser itinerante, viajando pelo Brasil todo. Então, virão dealers de vários pontos do mundo. Então vai ser muito bom. Mas você já pode preparar a sua inscrição. Você pode entrar no site festivalbrasil.com.br. Desculpe, mas é uma pigarrinha que tem me atrapalhado. Então você pode entrar lá, saber das informações e ganhar com isso a possibilidade de ter a sua participação com antecedência neste festival. Bem, mas eu disse que depois do vídeo teremos o show de mágica ao vivo aqui nos estúdios da TV Cinec. E não é que é verdade isso vai acontecer agora? É mesmo. Sabe por quê? Porque o Topete está aqui com a gente. E é ele quem vai nos brindar com o show de mágica. É com você aí, meu querido Topete. Olá, olá Carpes. Novamente, estamos aqui para fazer mágica. E hoje nós temos aqui uma mágica muito interessante. Eu vou contar a história aqui, que hoje é o dia 13 de junho. E é o dia de Santo Antônio, um santo casamenteiro. Então, nós temos, vamos imaginar aqui que Deus, quando fez o mundo, ele criou o homem e criou a mulher. Mas os dois seriam dois seres humanos normais, separados. Mas quando eles cruzam os olhares, que começam a se apaixonar e resolvem se casar,
algo mágico acontece na vida dos dois. E eles, magicamente, eles vão interagindo. E, no momento mágico, tudo se transforma e os dois, o homem e a mulher, passam a ser um só e totalmente transformados. Agora nós vamos fazer uma outra interação aqui muito legal, que agora eu vou precisar do meu amigo Sidney me ajudar aqui, porque agora, como eu disse para vocês, eu gosto de passar mensagens positivas. Chegando aqui... E eu trouxe aqui, Sidney, uma caixa que tem mensagens. Ó, ela tem mensagem... eu esqueci de falar uma coisa, Sidney. Eu vou precisar agora que você tire da sua mente toda a negatividade que tiver. Pense só positivamente, só nas coisas boas da sua vida. Ok? Certo, certo. E aí, você pensando positivamente, não passe de mágica, Sidney. Aí, as mensagens aparecem, Sidney. E eu gostaria agora que você tirasse uma das mensagens. Essa aqui. Ok. Leia agora essa mensagem. Vê o que que tem nessa mensagem. Ao invés de lamentar o que você perdeu, batalhe por aquilo que você pode conquistar. Pode guardar para você, Sidney. E tudo isso agora não passou de um momento mágico, porque realmente essa mensagem é mágica, porque aqui não tem mais absolutamente mais nada. Muito obrigado pela atenção. Topete, aqui no nosso programa. Nós recebemos uma mensagem aqui através do Oscar, de um jovem, querido colega Clayton, né? Para tentar passar um vídeo que tem alguma coisa interessante. Nós estamos falando sobre esse assunto, mas Clayton, infelizmente, nesse momento, para receber esse vídeo, não dá para colocar no ar, porque ele é copiado, ele é editado para ser passado aqui no padrão da emissora. Então eu quero pedir desculpas, porque a gente não pode fazer isso. Mas se você quiser mandar esse vídeo, esse mês todo nós estamos falando sobre o tema, né? É o mês de junho, o mês dos namorados. Então, se você quiser mandar, manda pra gente aqui, ou pela fanpage do programa, ou pelo meu inbox. Você entra lá no meu Face, Carpes, Truques e Ilusões. Você manda e a gente vai então copiar com muita alegria, com muito prazer, e a gente mostra. Mas infelizmente, assim, de pronto, fica difícil, porque, como eu disse, tem que chegar aqui, o Sidney tem que copiar, fazer a edição do vídeo e colocar no padrão em que roda aqui pela emissora. Então, todos esses vídeos que você está vendo aqui, embora às vezes estejam no YouTube, estejam no Face, etc., eles são trabalhados, eles são preparados para serem mostrados aqui. Certo? Então, eu quero pedir desculpas a você por não poder fazer isso agora, mas abrimos esse espaço para você, sem dúvida, mandar, e a gente vai mostrar com toda a certeza. Bem, eu quero também falar sobre o Festival de Mágica de Curitiba. Esse é um festival que acontece já há 16 anos. Essa é a 16ª edição que vai acontecer, e você é convidadíssimo já para entrar no site. Aí você está vendo o cartaz, entra no site da Magipar. Isso vai ser em setembro, 22, 23 e 24 de setembro. Então dá tempo suficiente de você entrar em contato com o site e se inteirar de como fazer a inscrição ali. Tudo bem? Eu teria mais algumas coisas, mas eu vou jogar um pouquinho mais para frente. E agora eu quero ter o imenso prazer de chamar a sua atenção
para um momento muito importante do programa. É um quadro que nós temos aqui, que todas as segundas, terças-feiras de cada mês acontece. E é feito com muito carinho, absolutamente certo isso, com muito carinho e com muito cuidado para você. É uma aula de mágica. Por dentro da mágica. Então, está tudo certo com a vinheta? Perfeito? O quadro está pronto? Por que então a gente não vai ver juntos? Vamos? Te convido, vem comigo e vamos assistir Por Dentro da Mágica. Roda a vinheta! Alegria, juntos novamente, juntos mais uma vez. Eu estou muito feliz de estar aqui com você e falar um pouco de um outro tema relacionado à nossa arte. Vou começar fazendo uma pergunta. Você sabe o que é uma ação não intencional de misdirection? Provavelmente você não saiba, porque esse tema eu desenvolvo na minha conferência de misdirection. E eu dei esse nome para as ações não intencionais, que são aquelas ações que o mágico não exerce nenhum controle para que elas existam dentro do espetáculo. Mas, infelizmente, em algumas situações, essas ações existem e são muito prejudiciais ao efeito mágico, impedem de que o artista tenha uma performance bastante interessante. Então, imagine que você está numa festa, atuando, está no melhor ponto do seu ato e entra um garçom com uma bandeja de salgadinhos e refrigerante. O que acontece com o teu ato? Com certeza, eles deixarão de prestar atenção em você e vão prestar atenção nos salgadinhos e no refrigerante. Essa é uma ação de misdirection que levou o foco da atenção do espectador para o garçom. E você ficou ali numa situação difícil, tinha preparado um número bonito, com uma curva de tensão bastante interessante, estava chegando no clímax do número e não deu certo. Uma outra situação também bastante interessante que servirá como exemplo para que você entenda o que é uma ação não intencional de misdirection é uma colocação que uma vez o mágico Sandro, infelizmente já falecido, fez por ocasião de uma palestra que eu estava apresentando. E ele estava como espectador, participando da palestra. E ele fez uma colocação bastante interessante. Ele disse que estava trabalhando numa festa de fim de ano de uma empresa, no meio de um campo de futebol, em cima de um palanque, e era hora de almoço. O campo de futebol estava lotado, muita gente assistindo à apresentação dele, e estavam preparando, próximo dali, um churrasco. E o cheiro do churrasco começou a chegar naquele público que estava ali assistindo o espetáculo. Num determinado momento, alguém gritou: "O churrasco saiu!" Quando ouviram isso, os espectadores saíram todos de lá, foram para o churrasco, e o Sandro não pôde concluir o seu ato como sempre concluiu, brilhantemente. Ele ficou sozinho, praticamente,
e o público foi embora. Então essa é uma ação também não intencional, que o mágico não programou e que ficou numa situação difícil e deixou de ter o brilho que sempre teve. Então, o que é interessante pensar? Que todos nós temos que prestar muita atenção nessa questão, olhar essas ações que são extremamente prejudiciais. Eu teria muitos exemplos para colocar aqui, mas hoje nós vamos ficar com esses dois exemplos e eu vou falar para você como é que seria uma solução para essas situações. Primeiro, no caso da festa, seria possível conversar com o contratante e pedir para ele que não servisse durante a sua apresentação. Isto seria bastante interessante e você ficaria confortavelmente atuando sem esse dissabor. Entretanto, não é tão fácil assim, porque todas as festas têm uma logística, e a logística ela é fundamental para o andamento da festa. Então, não são todos os contratantes ou os organizadores que deixam isto acontecer. Mas, se isto for possível, é bastante interessante. Uma outra possibilidade é marcar a sua apresentação num determinado ponto da festa, pensando em que as pessoas já estejam alimentadas. Então, isso também vai contribuir bastante para que aconteça uma apresentação sem esses incidentes. Eu, quando atuava, normalmente marcava a apresentação em torno de 1h30 até 2h do horário do convite. Então, nesse momento, todas as pessoas estavam presentes e também a festa, a atuação acontecia de forma bastante interessante, e já estavam todos alimentados e esse problema não deixava de existir. No caso do churrasco, é interessante pensar também que não se deve marcar uma apresentação no horário de almoço e durante o almoço. Valeria a pena conversar com o organizador e marcar a apresentação para depois do almoço. Então, o público estaria alimentado, as pessoas estariam mais calmas, porque mais alimentados estariam mais tranquilos, e o mágico poderia atuar com bastante conforto. Normalmente, numa apresentação de almoço ou de jantar, é comum a apresentação acontecer entre o prato principal e a sobremesa. Então, é um momento ali de praticamente um relaxamento, e vale a pena porque o mágico acaba ficando em bastante destaque durante a festa. Então, eu chamo isso, esses acidentes, de ações de misdirection não programadas, são ações não intencionais, são ações que o mágico não teve a intenção de fazer para que o seu espetáculo fosse melhor, mas elas aconteceram. Então, nós temos que ter consciência de que, de fato, elas acontecem durante as nossas apresentações. E temos que olhar com muito carinho, com muito cuidado, para que o nosso ato não seja ruim, que ele perca o brilho durante a sua apresentação. Então, vale a pena refletir, pensar sobre isso e estudar este assunto. Bom, hoje eu fico por aqui, mas o mês que vem eu estou de volta. Que Dom Bosco nos proteja a todos e até lá, se Deus quiser. É isso aí. Você aprende e se diverte, porque esses casos até do nosso colega Sandro eu desconhecia completamente, mas muito interessante. Uma aula, né, sobre este tema tão importante. Eu espero que você tenha notado tudo aquilo que foi dito aqui pelo Oscar Zancopé, o mestre deste quadro, né? Muito bem. Deixa eu falar um pouquinho sobre alguns eventos ainda. Por exemplo, Magic à Troa. A gente tem se perguntado aqui entre nós, por que não
Magic, né? Que seria francês, mas vai saber, não dá para entender. Então o título é esse mesmo, Magic à Trois. Vai acontecer agora em João Pessoa, olha aí, lá em João Pessoa, no dia 16 de junho, no famosíssimo Teatro Santa Rosa. Mágica, escape, humor, com o Alan, o Kaique e um Clow, o Croma. E esse espetáculo, que vai ser apresentado aí em primeira mão, pretende viajar o Brasil em turnê. Vamos aplaudir de pé se isso acontecer. Boa sorte para vocês, meninos. Tudo de bom. Olha, o William Seven, campeoníssimo no último Flazoma, realiza agora, no dia 17, às 20 horas e 30 minutos, o show Via Mágica. Vai ser no TAC, o Teatro Álvaro de Carvalho, lá na grande cidade de Florianópolis, a nossa Floripa. Será um show com os grandes campeões da mágica latino-americana, que pretende também, pretende não, vai representar o Brasil no próximo FISME, né? Então, os ingressos estão à disposição pelo site blueticket.com.br ou na bilheteria do teatro, ok? Feito isso, deixa eu falar, eu estou recebendo aqui também uma senhora. A senhora, por favor, fale bem pertinho. A senhora já esteve nesse programa antes? Já estive. Já esteve aqui? Já. A senhora faz mágica? Eu não, mas meu filho faz. É verdade? A senhora não faz mágica? A senhora não é mágica? Eu não. Ah, tá certo. Como é o nome da senhora? Maria Tereza. Maria Tereza, só Maria Tereza? Não, Maria Tereza de Freitas Topete. De Freitas Topete. Então agora começo a entender. A senhora é mãe de um mágico? Mágico Topete. O Mágico Topete. Ele que está brilhantando o nosso programa hoje. Sim. E é toda vez que ele vem, a senhora vem com ele, não vem? Venho. Isso. Gosta de vir visitar a gente aqui? Adoro. Ótimo. E gosta intensamente de mágica? Sempre gostei. Então a senhora que vai apresentar seu filho agora, sabia? A senhora vai fazer assim. Prezado teleinternauta, com vocês, o Mágico Topete. Pronto, é a senhora que faz. Vamos ver? Vamos. Vai lá. Prezado teleinternauta, com vocês, meu filho Mágico Topete. É isso aí. Que honra ser apresentado pela minha mãe. Ó, mais uma vez, estamos aqui. Eu vou precisar de ajuda de alguém de novo para avaliar esse rapaz de chapéu. Sidney, pode me ajudar? Será, Sidney? Que serve eu? Serve. Vamos lá. Sidney, dessa vez eu vou precisar da sua, que eu sei que você é curioso. Examine essa chave, Sidney. Vamos ver. Nossa, é antiga, né? É uma chave antiga, isso, mais precisamente de uma casa antiga, né? Sim, um quarto de uma rígida. Casa antiga. Isso. Uma chave comum. Certo. Só que tem um detalhe, Sidney. Agora que está na minha mão, eu já posso falar para você. É de uma casa antiga, só que mal assombrada. Eita, isso que é o legal, Sidney. Olha só, Sidney, agora eu vou precisar de muito silêncio e muita concentração, porque eu vou pôr essa chave na minha mão, Sidney. E agora eu vou me concentrar, Sidney. E veja só, essa chave começa a se mexer, Sidney, como se alguém estivesse acompanhando. E ela vai girando, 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 e gira sozinha na sua frente, Sidney. Muito legal, né, Sidney? Aproveitando que você está aqui, Sidney, vamos fazer mais uma mágica? Vamos lá. Com uma coisa que pouca gente usa, que é baralho. Só que hoje, para variar, eu trouxe dois baralhos, Sidney. Nós temos aqui dois baralhos. Eu vou precisar, Sidney, que você escolha um. Só escolha, só fale qual que você quer. O vermelho. O vermelho, ok. Então, já com o vermelho, vamos deixar o vermelho separado aqui. E vamos utilizar o outro baralho aqui. Vou mostrar para você que é um baralho que tem todas as cartas.
pretas, vermelhas, figuras, todas as cartas. Ok, Sidney? O que, que nós vamos fazer? Eu vou agora cortar para piorar um pouquinho mais a situação. Eu vou fazer esse movimento, Sidney, você vai mandar para onde você quiser, tá bom? Tá ok. Então vamos lá. Para. Aqui? Aí. Tá bom? Aí, não quer mudar? Não. É esse perfeito. Aí. Então agora olha a sua carta. Não fale para mim, mostra para todo mundo. Olha aqui na perfeito. Câmera. Pode colocar aqui em cima, virada para baixo. Ó, colocando aqui em cima perfeito. Da mesinha. Perfeito. Agora é o seguinte, Sidney. Você, vamos guardar esse resto de baralho. Você escolheu o baralho vermelho, ok? Sim. Então agora nós vamos fazer o seguinte, Sidney. Nós vamos dar um passe de mágica na sua carta e aqui no baralho vermelho. E acredite, Sidney, nesse exato momento, some todas as cartas do baralho vermelho e fica apenas uma carta. Uma única carta. Vamos tirar. Só tem uma carta, Sidney. Vamos colocar essa carta aqui, ó. Vou deixar até separada a caixinha para não ter problema. Agora, Sidney, será muita coincidência se as duas forem iguais? Seria mágico, vire, né? Vire a sua. Vamos ver primeiro aqui. E agora? O rei de ouro. E a outra? Exatamente, o rei de ouro. Exatamente, o rei de ouros. Muito obrigado, foi um prazer estar aqui mais uma vez fazendo mágica para todos os tag internautas. Obrigado, uma boa noite para vocês. É isso aí, Topete. Obrigado, hein? Muito bom. Olha, a gente está aqui participando de momentos tão importantes, vendo aqui mágica, shows de mágica através de vídeos. E a gente gosta de servir o nosso teleinternauta. Estamos inteiramente à disposição para servir. Então, como eu disse antes, às vezes, em cima do laço, não é possível fazer por falta de condições técnicas. Então, estamos amplamente abertos, de braços e corações, para atender. Então, estamos pedindo que façam isso, e nós faremos com muita alegria. Bem, eu estou aqui com o Oscar. Oscar Zancopé. Quero cumprimentar mais uma vez pelo quadro, pelo tema e que pela bom. Maneira como você desenvolve isso. E a gente acaba até, ao aprender, se divertindo também. É interessante, né? Porque... São colocações, né, reais que acontecem. É, você sabe, Carpes, eu tomei um cuidado muito grande quando eu montei a minha conferência para falar de misdirection. Eu fui buscar ações não intencionais, ações intencionais, aquelas ações que valorizam o espetáculo, mas não valoriza o número, né? Então, a palestra está bem completa, então tem aquelas... ações também que são perigosas, enfim, tem uma série de coisas. Então, eu, como não queria, porque para falar de misdirection no programa, eu teria que falar de segredos, né? Então, esse tema eu achei que pelo menos não Sim, revelaria segredos, claro. E todo mundo entenderia, e mesmo deu... aqueles que não são mágicos entendem dessa dificuldade que o mágico encontra. Com certeza. Então foi uma belíssima exposição sobre um tema tão importante. Importantíssimo. Nesta aula de Por Dentro da Mágica. Bom, Oscar, dia 10 agora, passado, os nossos colegas lá da Paraíba fizeram um excelente trabalho. Eles realizaram um workshop de mágica com diversos, eu citei aqui, mencionei, Sim. divulgamos sobre diversos temas que foram abordados nessas 12 horas de mágica e culminaram com um show que foi muito bonito, intitulado É Hora de Mágica ou A Hora é Hora de Mágica. Mas nessa oportunidade do evento, eles fizeram o lançamento do tão esperado livro aqui por nós,
Sim. A história da arte mágica na Paraíba do século XIX até os dias de hoje. Perfeito. E nós temos aqui na nossa prateleira mágica. Perfeito. Nome dado pelo Rui Texas. Pelo Rui Texas, que prateleira deu mágica. Prateleira mágica. Esse livro já está à disposição para venda. Perfeito. Você, tanto assim quanto eu, já fomos correndo para ler o livro. Pelas nossas atividades, não deu para ler o livro de cabo a rabo. É, ainda não deu para ler todo, mas pra eu já melhor, li bastante. Para melhor e mais elegante expressão, do começo ao fim. Ok. Não é? É, que no fim... Fica melhor. É, no frigir dos ovos é de cabo a rabo. É, exatamente. Bem, assim, na sua leitura, o que, que você tem achado do livro? É, até onde eu cheguei, eu tenho gostado, claro. É muito interessante você ler uma matéria narrativa, né, sobre mágica. Eu gosto muito de histórias e então vai contando a história de um, vai contando a história de outro, e eu estou aproveitando bastante. Estou gostando muito mesmo. Já cumprimentei várias vezes os nossos amigos Fernando Carvalho e o Thiago Silva, e volto a cumprimentá-los. Claro. Uma iniciativa fantástica. Fantástica. Eles estão de parabéns e são um exemplo para o resto do Brasil mágico. Perfeito. Muita coisa para se dizer da mágica em todos os cantos, não é? Claro. Agora, você sabe que está já à disposição? E qual é o preço do livro? Eu não tenho essa informação. Eu vou lhe passar, inclusive para você colocar no seu blog. Claro. Olha aí, minha gente, lá no Miss Dinéfico Paraíba, o Oscar vai divulgar no blog dele. Eu vou publicar no blog, sim. O blog dele é um dos melhores blogs do país. Fora daqui também. Ele, né, é visto no mundo inteiro, impressionante. Não é? Então vai ser divulgado lá também. Ele custa R$42. Qualquer um pode comprar, não pode? É, R$42 é um preço bastante acessível. Acessível. Só vai ter que pagar o frete, que é R$7. No total ficariam R$49, menos de R$50. Se o Tomicado estivesse aqui, ele ia dizer que era o preço de uma pizza. É, depende da pizza, né? É verdade. Porque na perto de casa eu pago bem mais barato. Bem mais barato, Mas então, se você tiver interesse em adquirir esse livro, aliás, deve ter muito interesse, porque é muito bacana, porque ele pega lá também uma história da mágica universal, não é? Perfeito, perfeito. Então, você deve fazer um contato com o WhatsApp, prefixo 83, que é lá da Paraíba, 98886-7016. Ou então pelo e-mail tiagoevaristo82@hotmail.com. Eu vou repetir. O telefone WhatsApp é 83. Aqui nós temos no Brasil o prefixo para cada localidade, né? João Pessoa leva o prefixo 83. O telefone é 98886-7016. Ou então tem um e-mail do Tiago, que é tiagoevaristo82, tudo junto, @hotmail.com. Valeu. Muito bem, Oscar. Agora eu vou pedir a sua ajuda. Pois não. Você quer falar mais alguma coisa do livro? Não, eu só queria cumprimentar um pessoal lá da Paraíba, do grupo Miss Direction. Eu já tinha conversado com você em off. Hoje, quando eu vi as fotos, eu vi hoje no Face as fotos do pessoal reunido, tratando 12 horas de mágica, show de mágica, o pessoal no palco. Eu curti todas as fotos. Olha aí, que bacana. E todas as publicações, e fiquei me lembrando, porque eu vivi muito esse tempo na Associação dos Mágicos de São Paulo, depois no SEMA, Centro de Estudos Mágicos. E nós éramos assim também. Nos reuníamos e fazíamos grandes comemorações da mágica, um dia inteiro, enfim.
E eu fiquei realmente comovido de ver aquele pessoal enganjado e com muita disposição. Parabéns, eu acho que é isso. A mágica no Brasil está precisando um pouco dessa união. Correto. E da capacidade de reunir, né? Sim, capacidade de reunir. E fazer o que é melhor para a arte mágica. Perfeito. Concorda? Perfeito. Então agora você vai me ajudar, porque você vai fazer uma chamada dos nossos blogs. Com o maior prazer. Eu vou para o outro estúdio para bater um papo lá com o Sidney, porque eu quero saber se tem ou não tem recadinhos. Ah, deve ter bastante, porque será que ele tem? Já fez, ele já mostrou todos os polegares. Ah, é? É? Ah, então a gente vai ver. Então é com você, enquanto eu me dirijo lá para o outro claro, estúdio. Claro, com o maior prazer, okay? Eu vou falar com você sobre os blogs que o programa Truques e Ilusões recomenda e que você pode acessar e com certeza terá informações de bastante qualidade. Um dos blogs que nós recomendamos é o blog do Palhaço Piri. É um blog especializado em assuntos de circo, palhaços, mágicos, e onde ele divulga todos os shows que estão acontecendo no país e em alguns lugares do planeta. Então vale a pena visitar o blog do Piri. O outro blog que nós recomendamos é o blog Água e Azeite, do nosso amigo Leonardo Glass, lá do Rio Grande do Sul. E ele também escreve muito bem, tem artigos muito interessantes, reflexões, biografias. Vale a pena acompanhar o trabalho do Leonardo Glass através do blog Água e Azeite. O outro blog que nós recomendamos é o Enciclopédia da Mágica, um blog especializado em biografias. Lá você encontrará biografias de mágicos que você não encontrará em algum outro blog. Então vale a pena acompanhar também o trabalho desse jovem Daniel de Araújo. O outro blog que o programa recomenda é o meu blog. É um blog que eu cuido já há alguns anos e onde tem lá bastante reflexão, bastante assunto de interesse relacionados à arte mágica, tem dicas, tem informações úteis de um modo geral. Vale a pena acompanhar. Inscreva-se lá, fique seguidor do blog, cada postagem você vai ser informado e pode acompanhar esse trabalho que eu faço com muito carinho e com muito amor. E nós recomendamos também, além dos blogs, o Buffet Robson's, que é um parceiro aqui do programa Truques e Ilusões e que fica lá em São Caetano do Sul. Ele tem dois endereços, na Alameda Caçaquera 275 e na Rua Oriente 199, em São Caetano do Sul. Se você for no Buffet Robson's fazer a sua festa e for um teleinternauta de carteirinha do programa Truques e Ilusões, terá um preço bastante especial para menor, tá? Para menor é assim, mais baixo, com custo mais baixo, com um desconto bastante importante, porque você é teleinternauta de carteirinha do programa Truques e Ilusões. Agora, você que mandou o seu recado, você vai ouvir o recado narrado pelo Carpes e pelo Sidney. Então, vamos para o outro estúdio. É isso aí, Oscar, obrigado. Olha, eu antes de pegar aqui os recadinhos, eu vou mandar um abraço para alguns teleinternautas. Alguns estão chegando aqui para o programa Truques e Ilusões, como é o caso do Fabián Matamala, é de Puerto Monte, no Chile. Mandamos esse abraço para ele. Jodson Brito, ele é clown, faz palhaço. E sabe de onde ele é? De João Pessoa, na Paraíba. Recebe o nosso abraço. O James, um mágico lá de Lübeck, na Alemanha. Aqui, outros colegas nossos queridos já são antigos teleinternautas. O Miguel Arvazes Júnior, aqui de São Paulo, advogado também. O Fernando Dantas, que agora é o presidente do próximo Flazoma, que vai ser no Brasil 2020, lá de Fortaleza. O Iaco Sideratos, esse ventríloco nosso amigo, que está fazendo muito sucesso aqui de São Bernardo do Campo, ele já me respondeu, estou mandando um abraço para ele. A nossa queridíssima Raquel Costa Lelé, é a palhaça Lelé de São Vicente, também me respondeu aqui com muito carinho.
O Evandro Logan, lá de Apiaí, aqui no interior de São Paulo, no extremo sul de São Paulo. O Vander Becker, de São Pedro do Turvo, recebe também o nosso abraço. E o Gabriel Oliveira, de Barra Bonita. Grande abraço para vocês todos. Sidney, estou chegando aqui e a gente vai ver quais são os recadinhos já anotados. Vamos lá, e tem bastante, hein? Vou ler bem rápido aqui, que tem muitos. E já vou avisando, pessoal, não vai dar tempo de ler tudo não, tá? Tá certo. Mas amanhã, quarta-feira, vai estar sendo postado todas as mensagens que nós recebemos aqui, inclusive as que não foram lidas. Então é só acompanhar a postagem lá na fanpage, certo, no grupo do programa, no perfil de cada um aqui da equipe, tá ok? Então vamos lá. Rui Texas. Ah, opa! A mensagenzinha que vem lá de Alemar, hein? Logo de cara, isso aqui no meio da tarde, hein? Aqui. Pois é, o Rui Texas, nosso representante lá. Vamos lá. Em Portugal, Ilha da Madeira, Funchal. Bom, hoje na TV Cinec, a sessão 463 de Truques e Ilusões vai para o ar e para todo o universo. Isso aí. Os que me conhecem sabem bem que sou um amante da cultura mágica. Daí ter o maior respeito e carinho por Oscar Zancopé. Grande. Todas as segundas sessões do mês no quadro Por Dentro da Mágica. Hoje em especial com a presença do campeão Flazoma e campeão FISM 2006, o mágico português Davi Souza, desde a Ilha da Madeira, no nosso ateliê Alemar. É, tá visitando lá. Que não se cansa dos maiores elogios a Carpes. Grande abraço para ele. Dizendo que, além da nossa amizade, ficou conhecendo melhor o nosso trabalho em terras de Vera Cruz. É verdade. Mágico, cordialmente, Rui Texas. Foi uma grande alegria conhecer esse grande mágico que esteve fazendo uma conferência aqui. Eu tive a oportunidade de entrevistá-lo e foi só em áudio, mas nós mostramos aqui no programa. Sim, é. Grande abraço para esse querido colega que tem engrandecido a mágica, não só em Portugal, mas no mundo todo. No mundo inteiro. E além de uma simpatia sem tamanho, é uma humildade, uma simplicidade, uma pessoa muito bacana, realmente. E um grande mágico. Um grande mágico. Bom, mas vamos continuando. Renato Lopes, aqui grande de Uberaba, Renato Minas Lopes. Gerais. Boa noite, Carpe, Sidney, Oscar e a todos os convidados. Grande abraço a todos e parabéns. E obrigado por nos propiciar mais uma noite mágica. Bacana, Renato. Mr. Mias, que também está sempre acompanhando aí. Ele que é de Iguatu, Ceará, hein? Carpes e amigos de Truques e Ilusões, estou aqui ligado no programa, como sempre em todas as semanas. Fica a minha saudação a todos os amigos. Grande e mágico abraço. Grande Palhaço Piri, Curitiba, Paraná. Ele manda uma mensagenzinha aqui rápida. Hoje estou na reunião da Magipar discutindo o andamento do festival. Não poderia assistir ao programa na íntegra, mas um está aí com a gente. É nosso representante lá em Curitiba. Rick Mágico, de Catanduva, São Paulo. Boa noite, caríssimo Carpes e família Truques e Ilusões. Estou feliz por estar mais uma vez ligado a todos vocês e ao maravilhoso mundo da mágica. Grande. Parabéns ao amigo Topete por sua mágica inclusiva. Grande abraço a todos e o meu muito obrigado de sempre. Fiquem com Deus e tenhamos todos uma noite mágica. Amém. Esse daqui é o Mágico Meljon, de João Pessoa. João Pessoa. Na Paraíba. Carpes e toda a equipe que fazem este espetacular programa Truques e Ilusões. Parabéns pelo 9º aniversário desse trabalho a ser celebrado brevemente. Grande. Sucesso sempre, abraços para todos. E agora, continuando aqui também do Renato Lopes, lá de Uberaba. Eu de novo, agora só para parabenizar o Topete. Parabéns pelo trabalho. Grande. Olha, tá repercutindo aqui, hein, trabalho do Topete. O Cláudio Carlos de Souza, grande, aqui de São querido Paulo. Amigo. Prezado Carpes Equipe, novamente parabéns pelo excelente programa, fruto de muita dedicação, amor, carinho de sua parte e dos colegas da produção. As atrações estão excelentes. Beijos no coração. Obrigado, Cláudio. O mágico Cleiton de Natal só diz que está assistindo, hein? Tô assistindo, amigos. Cleiton, manda o seu vídeo para nós aqui. O André Oss, ele que é músico, hein? É verdade. Aqui, Carpes, você enfatizou a lista com as datas de participação do nosso amigo mágico aí.
mas a mágica é assim. Hoje, quase me formando em administração, pude perceber como a mágica contribui para o pensamento organizado, estimula a organização e a criatividade, tanto para o ofício de administrador como para várias outras atividades profissionais. Assim como a música, acho que a arte mágica poderia ser ensinada nas escolas, pelo menos o clássico da mágica, para que todos pudessem ter a oportunidade do contato com essa arte tão rica. Fica a ideia para quem tem alguma proximidade com políticos, colocar uma proposta em pauta. Um forte abraço, Carpes. Sucesso a todos aí envolvidos com esse programa tão amado pelos mágicos. Obrigado pela sugestão, inclusive. Bom, o Mágico Vini... Olá, amigos queridos. São Carlos. É de São Carlos, exatamente. Olá, amigos queridos. Não perco o programa por nada. Sempre assisto. Um abraço aí para vocês e espero participar do programa. E, olha aí. Também. Olha só. E o, encerrando aqui o bloco, o Michael de Andrade, de Curitiba. É, boa noite, meus amigos. O programa está muito bom, Carpes. Parabéns a todos da equipe. O assunto que foi abordado pelo nosso amigo Oscar já aconteceu comigo, mas depois dessas dicas que ele deu, não vai acontecer, não vai voltar a acontecer. Grande, cara. Muito forte bem. Abraço a todos e muito obrigado pela lembrança do meu aniversário. Opa, isso aí. Minha gente, será que dá tempo ainda de a gente colocar um show de mágica? Dá, né? Então, vamos mostrar aqui o Enzo Wayne. E ele apresenta. A ficha está ruim para mim ler. Está num programa de talentos na França. Na França, 2013. É uma apresentação dele de 2013. 13. Isso. Então, roda aí para a gente ver. En fait, ce soir, je me suis donné un défi. Tenter de m'évader d'un coffre-fort chargé d'explosifs, le tout en moins de 10 secondes. Alors le mieux, avant de commencer, c'est que je vous montre le réel danger d'une telle charge. Je vais la confier à mes deux assistants pyrotechniciens. Et mesdames et messieurs, si je ne parviens pas à m'évader à temps, voilà ce qu'il se passera. Les gars, vous êtes prêts ? Déborah, c'est quand tu veux. Au mieux que ça marche, hein. On a eu chaud. Si on ne se revoit pas, c'était un plaisir de faire ma dernière scène ici pour la France, un incroyable talent. Voilà, je crois qu'on va pouvoir y aller. Voici mon challenge. C'est parti. Si mon évasion n'était qu'un leurre, un prétexte pour détourner votre attention, car ce soir, mon seul but n'est que de vous surprendre. Mais ce n'est pas tout. Si vous aimez les surprises, alors vous allez adorer celle de Déborah. Mais on peut aller encore plus loin. Cher jury, j'ai un cadeau pour vous. Le voici.
Par contre, si mes deux assistants sont derrière vous, qui est à côté de moi? Mon nom est Enzo Wayne, bienvenue dans mon univers. Ah, qu'est-ce que je fais là? Ah, bravo, hein. C'est incroyable, elle est où Sandrine? Ah, Sandrine, là-bas, bravo les gars. Sandrine? Sandrine? Viu? É isso aí. Muito bom, né? Olha, eu quero relembrar, porque, como eu disse, o tempo passa. E, de repente, você esquece. E não vou deixar você esquecer. Por quê? Que nós estamos a caminho do nosso nono aniversário. No dia 18, é uma terça-feira do mês de julho, estaremos juntos comemorando 9 anos de Truques e Ilusões. Você é convidado especial para estar à frente da telinha do computador, nos acompanhando nesse momento de festa. Marcou aí? 18 de julho. Vamos preparar a agenda, não marcar nada para essa noite, às 21 horas, para juntos comemorarmos este momento de muita alegria. E por falar em aniversário, eu quero comemorar agora os aniversariantes da semana. E para isso, eu convido o meu colega Topete, convidado especial desta noite, a sua mamãe, para virem aqui do meu lado, o Oscar Zancopé, e daqui a pouquinho o Sidney vem também aqui, tá bom? E agora, a gente sim vai oferecer esse bolo, não é? Vem chegando aqui, daqui a pouco, olha aqui, tem esse bolo gostoso, viu, dona Maria Tereza? Vai ser saboreado pela senhora depois. Um pedacinho a senhora come? Pode comer doce? Com certeza. Gosta de doce? Pronto, isso é bom, é bom. Eu também sou assim, sou uma formiguinha. Falou em doce, é comigo mesmo, né? Topete, nós estamos juntos aqui e vamos, como eu disse, comemorar os aniversários da semana, que começa no domingo e vai até o próximo sábado. No domingo, aniversariaram os colegas Pedro Xavier Noé, ele é de Imbu, funcionário lá do Seiji, da loja Net Mágicas, o Cabral Silva, aqui de Presidente Prudente, um grande abraço pelo seu aniversário, o Chris Walker, Oregon, nos Estados Unidos, o mágico Maquenque de Assunção, Paraguai, me respondeu, a ele um feliz cumpleaños. O Roberto Montanha é de Olinda, lá em Pernambuco, muito atuante esse mágico lá. Outro mágico muito atuante, irmão nosso, o Getan, é lá de Curitiba, no Paraná. Sintam-se abraçados e felicitados pelo seu aniversário no domingo. Na segunda-feira, ontem, tem muita gente. Fernando Souza, de Indaiatuba. O Leandro Augusto, que é hipnólogo lá em Garça, no interior de São Paulo. Rocco Silano, em Las Vegas, nos Estados Unidos. O Tommy Burnet é de Nova York, nos Estados Unidos, e me respondeu. Um grande abraço para ele. Jefferson Leonardo é de Gramado, aqui no Rio Grande do Sul. O Daniel Alves, ele está em Maceió, nas Alagoas. A palhaça Fatinha, que ela é de São Paulo, é paulista, mas está morando lá em Manaus, no Amazonas. Um grande abraço para ela. Alexandre Garcia é aqui de Campinas, no interior de São Paulo. O Jack Maxwell, de Flórida, nos Estados Unidos. O Máximo Pulidori, de Ostialedo, na Itália. Bruno Bucafurni, também italiano, de Lazio agora. Grande abraço. E o Matheus Henrique Rosa Guiardi, BH, Minas Gerais. BH é Belo Horizonte. No dia 13, Alessandro Tomé é o palhaço Rabisco, aqui de Sorocaba e Arujá. Então, um grande abraço para ele.
O Sebac, que é filho do nosso querido colega Daba, é de Buenos Aires, na Argentina, um feliz cumprianos. E o José Paiva, de Porto, em Portugal. Veja só o que ele me respondeu aqui. Agradeço muito, grande amigo e mestre Carpes. Mando um grande abraço daqui de Portugal para você e toda a sua maravilhosa equipe de Truques e Ilusões. Muito sucesso! Ele é muito, muito simpático, atencioso também nas minhas mensagens pessoais. Me respondeu também com uma delicadeza bastante grande. E é isso aí. É uma amizade que não tem fronteira, né? Maravilhoso isso. Aniversariando hoje, portanto. Perfeito. E amanhã, dia 14, o Mago Alirim, de Bogotá, na Colômbia. O Mago Gago, de Valência, na Venezuela. No dia 15, Lu Volkerman, de Osasco, aqui em São Paulo. É Volkmer, aqui de Osasco, em São Paulo. O Robson Martins, de Curitiba, Paraná. Roberto Sacchetti, de Turim, na Itália. Temos hoje alguns italianos conosco. Marcos Fernandes, de Vila Velha, aqui no Espírito Santo. O Mágico Will, lá de Caldas Novas, né? Do Magicaldas. Parabéns para ele. O Alex Conrad, de Roterdã, na Holanda. Dia 16, Topete. Max Evans é de Barranqueiras, na Argentina, e respondeu em português: muito obrigado. Diego Liberato Souza é de Piracicaba, aqui no interior de São Paulo. Sony Gueu é Kuala Lumpur, na Malásia. Vai, viu como vai longe o programa, dona Maria Tereza? Sandro, um mágico lá de Porto, em Portugal, um grande abraço para ele. Richard Turner, nos Estados Unidos. Alexandre Barque, de Itajaí, Santa Catarina. Sérgio Giordino é o Mago Vlad, ele usa esse pseudônimo, Vlad El Mago del Rock, Buenos Aires, na Argentina. E o colega Mário Cataldi, aqui do Rio de Janeiro. E no dia 17, finalmente, Michael Andrade, que mandou um recadinho aqui de Curitiba. Agradecemos o recado e mandamos esse abraço carinhoso para você. Estou vendo que você é um mágico e um excelente pai. Bonito que você está fazendo com o seu filhinho. Parabéns, seja assim sempre, família, e a gente vai ficando feliz. Um grande abraço, meu amigo. Mandrake Júnior, da Cidade do México, lá no México. Mike Williams, Dallas, nos Estados Unidos. Daniel Fishman, Boca Raton, nos Estados Unidos. Glauter Barros, Angra dos Reis, aqui no Rio de Janeiro. José Cachafeiro, eu disse Cachafeiro. Eu entendi assim também. Tá. Andorra, Vila Velha, lá em Andorra. Bani Karobjnagic, isso é difícil. Ele é de Indijija, na Sérvia. Às vezes vem algum complicado aqui. Tem uns nomes difíceis, né? Você ia dizer alguma coisa? Não, eu estou abrindo espaço aqui porque o Sidney... O Sidney vai chegar. E o Sidney tem que vir aqui e falar rapidamente sobre a nossa carteirinha. A carteirinha que você pode ter como teleinternauta do programa Truques e Ilusões. É a carteirinha do teleinternauta de carteirinha. Sidney, vem para cá. Vamos lá, Carlos. Isso aí. Falando rapidamente aqui, você que ainda não tem a carteirinha, é muito fácil fazer, você não paga nada, não vai gastar. A carteirinha é gratuita, é só você dar uma procuradinha na fanpage do programa Truques e Ilusões ou no grupo Programa Truques e Ilusões do Facebook. Além disso, tem também o perfil do programa Truques e Ilusões no Google Plus. A postagem que tem fixada no topo, em todos eles, é a postagem que tem uma imagem com uma mão, as carteirinhas. E nessa postagem, no texto dela, tem todos os dados que são necessários e o endereço de e-mail para onde você precisa enviar esses dados. Então é só você preenchê-los,
mandar o e-mail que eu vou te retornar com PDF. Aí você estando com PDF, é só você imprimir, recortar, montar bonitinho, mandar classificar e você vai ser mais um tele-internauta de carteirinha com os benefícios como que a gente traz o aí. Nosso querido colega. Exatamente, Topete, que acabou como o Topete acabou de mostrar a carteirinha dele. Exatamente. Eu vim correndo e não peguei a minha, hein? A minha tá aí também eu na pasta. Eu esqueci de pegar a minha, vim correndo, mas tá ali isso na minha carteira. Aí. A minha é tá documento pasta. De mágico. Pois é, não é? E tem lá os benefícios, hein? A gente já conseguiu aí entrada exclusiva, VIP, para quem joia. Tem carteirinha em espetáculos. Descontos em compras de equipamentos. Exatamente. Aí. Então, e fora os concursos exclusivos que a gente faz só para quem tem carteirinha. Então, não perde muito tempo, bem. Faz a sua. Fica dito o que o dito disse, não é? O meu querido Sidney acabou de falar. Então, estamos encerrando o programa. Eu quero agradecer o Topete pela sua presença. Eu que agradeço. Quero agradecer a mamãe do Topete. Viu como a senhora é apresentadora de TV? Olha aí, tá muito Oscar, bem. Muito obrigado. Obrigado, Sidney, obrigado TV Cinec. Amanhã a reprise do programa ao meio-dia. E na próxima terça-feira, mais um programa. Vamos receber aqui o Mágico Henry. Quero a sua companhia. Posso contar com ela? Então até a próxima terça-feira, se Deus assim nos permitir. Tenham todos uma boa noite. Everybody's eye, everybody singing, oh, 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 where the sound, oh, Salaman, oh, where the sound, oh, Salaman. No matter how hard you try, baby, you're gonna lose it, and we don't mean maybe. Our skills are magical pills, are stronger than yours, and it's more than real. Hey guys, you won't be the last game, so when now you're part of us. Our chance and mystical vibes is always righteous, always righteous. Abracadabra way, we come with the sound. Abracadabra way, we the seal Salaman. Abracadabra, sing Salabim, bam, bam.